Salve, salve, rapaziada, começando o vídeo novo pra vocês, certo, meus parceiros? Antes de tudo, vamos estar sentando o dedo no botão do like, já se inscreve no canal se for inscrito e ativa o sininho pra quando seja o novo, tá recebendo todas as notificações, rapaziada. Me segue no Instagram, Victor016_, e vamos estar deixando seu comentário também, que é muito importante, família. Estamos aqui no nosso jogo hoje, no Grau Favela, certo, rapaziada? Teve atualização e vamos estar vendo o que mudou aqui, certo, meus parceiros? No menuzinho aí, tá padrão, né, da última atualização. Vamos estar vindo aqui em motos, certo? MT-03 já tinha, nós deixou ela, que essa daqui ficou a pura, certo, rapaziada? E também comenta aí, mano, qual moto você quer que adicione na próxima atualização ou substitui, certo? Logo depois, meus parceiros, tinha aquela XR cinza, nós trocou por essa Adventure, que tá bem mais louca, bem mais chave, certo? Essa daqui ficou a pura. Fechou, rapaziada? Adicionamos também essa 1250 Adventure também, muito chave. Fechou, rapaziada? Então, mano, essa daqui também tá a pura das puras, família. Logo em seguida, tinha aquela Titan 2024, né, rapaziada? Original, só sem traseira. Aqui nós deu uma mexida nela, colocamos uma zaiada, colocamos a traseira daquele modelo, nosso Zacato. Fechou, meus parceiros? Ficou como? A pura das puras, hein, meus parceiros? Essa 2024, hein? Cê tá doido, rapaziada. Logo em seguida, a Popinha ficou, certo? Acho que a próxima atualização, mano, é a moto mais velha do jogo. Acho que na próxima ela vai, mano, mandar a marcha nela, hein, rapaziada? Logo em seguida, ela adicionou o Taigão. Mano, essa Tiger aqui ficou a pura, hein, mano? Cê tá louco, essa daqui ficou chave de enquadro. E depois aqui na alta voltou o que vocês me pediram. Eu vou tá selecionando a Tiger aqui, certo, rapaziada? Tá clicando aqui em jogar pra nós tá testando. Fechou, rapaziada? Mano, clica em jogar se demorar um pouquinho, mano. Vocês esperam que tá carregando o mapa. Fechou? Vamos colocar aqui que é a minha primeira pessoa. Vamos ver o que nós adicionou aqui no mapa, certo? Nossa, ó o ronco do Taigão, mano. Ó, pedaleira vai tá pegando, certo, meus parceiros? Oficininha aqui continuou. Mano, ó a pedaleira agora, meus parceiros. Dá uma atenção. Ó. É isso que vocês queriam? Pedaleira, rapaziada. Cê tá louco, fio. Pedaleira pegando em todas as motos. Grau também, se ralar, meus parceiros. Dá uma atenção, ó. Ó. Pegou, fiote. Vai acompanhando. Certo? Essa aqui foi as atualizações. Ó o cortão. Toma. Certo, rapaziada? E, mano, deixa eu mostrar aqui pra vocês um negócio que eu vou mostrar. Vocês vão ter que assistir esse vídeo, mano, ó. Acompanha. Vamos tá pegando aqui pras esquerdas. Fechou, rapaziada? Mano, eu não sei porque eu tô jogando pelo... clicando ali. É muito difícil pelo emulador, mano. Mas vamos tá virando aqui pras direitas aqui, certo? Vamos ali no batalhão da polícia, que eu vou mostrar pra vocês o que nós adicionou, rapaziada. Vou passar aqui no cantinho de lombada. Certo? Vocês vindo aqui no batalhão de polícia, meus parceiros, vocês vão ver esse símbolo rodando aqui vermelho. Vocês vão vir aqui, ó, iniciar fuga. Agora tem como você dar a fuga na polícia, família. Como você dar a fuga na polícia, certo? Eu vou daqui a pouco, eu vou ativar pra vocês, mas eu vou mostrar as coisinhas aqui novas no mapa, demorou? Então vamos que vamos, certo? Pra esses lados nós não mexeu em nada. Aqui era uma favela, né, rapaziada? Toma, acompanha. Cê é louco, dominado o Taigão. Logo que vocês vão entrar nessa favelinha, mano, dá atenção, estradinha de terra, uma favelinha bem, tá ligado, rapaziada? Aquele modelão, favelinha da chave, logo aqui no bar, rapaziada, ó. Logo um pagodão aqui no bar, meus parceiros, aumenta o volume aí pra vocês escutarem. Então se você chegar aqui perto do bar, vai tá tocando um pagodão, mano, ó. Certo, rapaziada? Ó. Tipo de quebrada, né, família? Ficou muito chave, mano. Então nós fizemos essa favelinha aqui, né, mano? Essa estradinha de terra. Cuidado com as lombadinhas aí, mano. Ó, câmera primeira pessoa, muito chave. Certo, meus parceiros? Ó, tem uma lombada aqui, mano. Passar de quebrusca. Certo? Aqui tem outra quebrada que nós fez. Fechou, mano? Aqui continua a mesma, né, família? A mesma favela, né? Você subindo pra lá. Então vamos tá pegando, voltando aqui pra ver o que, que foi adicionado, mano. Ó, o McDonald's. Certo, rapaziada? Já tinha... Logo, logo vai vir sistema de trabalho aí pra vocês. A General Osório também, mano, que é muito chave. E nós adicionou, rapaziada, a loja do Ricardo Muniz, mano. Então tem como vocês entrar aqui dentro, ó. Entra aí de quebrada, certo, meus parceiros? Loja do Ricardo Muniz, mano, a Muniz Motos. Não tá atualizada, né, mano, aquela grandona. Mas logo, logo a gente vai procurar e deixar idêntica, né, mano? Aquela nova que tá muito chave. Mas já tem a Muniz Motos aí. Fechou, meus parceiros? Tô pensando em colocar pra você selecionar a moto aqui, né, mano? Porque já tem uma... Aqui, porque aí já é uma loja, né, mano? Então você seleciona a moto e sai daí. Acho que vai ficar bem mais chave, certo, meus parceiros? Aqui foi adicionado um lava rápido. Tá bom, rapaziada? Um lava rápido. Aqui é sem saída ainda, que depois a gente vai fazer. Fechou?
Que essa daqui foi as atualizações. Modo fuga, favela nova, motos nova. Vamos tá indo lá no Rodoanel, certo? Ó, as ruas também, mano. Mudei as ruas, calçada. Tá bem realista agora. Bem-vindo ao Rodograu, certo? Vocês vão passar aqui. Agora vocês podem vir tranquilo na ruinha, meus parceiros. Que eu tirei meio que aquelas montanhonas, mano. Certo? Agora tá mais suave. Ó, chegou aqui no Rodoanel, tem o tiozinho do churrasco lá do Rodoanel, né, meus parceiros? Pra quem não acompanha lá o Rodoanel, tem o tiozinho do churrasco. Certo? Entramos no Rodoanel. Agora aqui é só Vral, hein, meus parceiros. O que que nós vamos testar as motos? Dá atenção. Toma. Toma. Acompanha. Toma. Cê é louco, Taigão na chapa, hein, meus parceiros. Cê é louco, a primeira pessoa da bichona também ficou apura, hein. Vamos mandar aqui, rapaziada, acompanha. Toma de ladão. Toma. Ave Maria, ficou chave, hein, família. Essa atualização do Grau Favela eu gostei muito, rapaziada. Comenta aí o que vocês acharam dessa atualização, né, mano. Eu achei que ficou muito chave. Vamos tá pegando a outra moto aqui. Tá voltando pro menu. E eu tô rodando aqui no alto, hein, família. No alto eu tô rodando, mano. Então o jogo também já tá mais otimizado pra vocês. Certo? Que nona, mano. Vamos tá pegando... Mano, vamos tá pegando essa 160 aqui, mano. Que eu achei também a pura, meus parceiros. Essa daqui ficou muito chave. Certo, meus mano? Então você vai clicar aqui em jogar, né, mano? Vai esperar um pouquinho aí. Carregar, carregou. Certo? Ó a câmera. Certo, mano? Dá atenção, meus parceiros. Vamos tá iniciando no modo fuga de 160, tuxa, família. Vamos tá colando aqui. Fechou? Nós vai tá iniciando a fuga, ó. Iniciar a fuga, certo? A VT já tá na bota, meus parceiros. Agora vocês tem que, mano, dar pelé dos caras, família. Nossa! Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Mano, tem que dar pelézão nos caras aí, meus parceiros. Vambora. Vambora. Vambora no pelé, certo? Vai acompanhando, mano, que essa atualização ficou apura, hein, família. Toma aquele grauzão na fuga. Opa! Já chama na de lombada. Toma. Acompanha. Toma. Ó, cuidado com as crianças na favela. Vai devagar, certo, meus parceiros? E essa atualização ficou apura, hein, mano? Cê é louco. Ó o barzinho tocando a música. Fechou, mano? Ó, só no giro louco, 160 dando pelé, família. Tomar cuidado com a VT, mano. VT tá procurando nós aí, fio. Já vamos cortar aqui pra general, certo, família? Modo fuga ficou chave, hein, mano? Cê tá doido. Ó o Muniz aí, ó. Muniz Motos, certo? Ó a VT aí, meus parceiros. Nossa! Os caras tá vindo na maldade, mano. Vamos dar pelé, família. Vamos dar pelé, fio. Acompanha, pelézão. E, rapaziada, pra você finalizar a fuga é bem simples. Só você vir aqui, ó, finalizar a fuga. Certo? Ó, a VT tá vindo lá. Demorou, rapaziada? Ó. Aí você vem aqui pra finalizar e finalizar a fuga, ó. Vai sumir, certo? Então é bem simplesinho você ativar e desativar. Certo, mano? Nossa, essa 160 eu curti, mano. Como nós deixou a bichona, hein? Toma de lombada. Acompanha. Toma. Moendo, fi. Moendo, meus parceiros. Vambora. Eita, bexiga. Vamos voltar pro menu aqui, mano. Vamos voltar pro menu aqui, certo? Pra nós tá vendo as outras motos. Ó, Mille Duke XR, certo, mano? Essa daqui é as novas motos. Que nona do problema. Fechou, meus parceiros? Vocês vai pegando aí, vocês vai desenrolando. Fechou, mano? Essa XR também ficou apura, mano. Cê é louco, essa daqui ficou apura, hein, mano. Chave, essa daqui ficou de verdade, meus parceiros. Dá atenção no XRão. Ó. Cê é louco, ó o cortão. Toma. Toma. Pedaleira e grau, né, família? Pedaleira e grau, toma. Toma. Nossa senhora! Chama, Pantesca! Vamos tá vendo aqui a outra moto, meus parceiros. Vou mostrar as motos aqui pra vocês, mano. Vamos rápido, fechou? Então tem a XR, a MT, Mille Duke, certo? Vamos tá pegando a bichona aqui. E a Quinona, né, rapaziada? Depois tem a Quinona, então vocês vai pegando aí, vai testando, fechou? Toma, apura, meus parceiros. Ó, toma. Cê tá doido, mano. Deixa eu colocar aqui no baixo aqui, meus parceiros. Que emulador, bagulho é boquita. Ó. Aí eu vou dar um anúncio aqui, mano. Certo, meus parceiros? Mas, mano, enquanto rola um anúncio, eu vou finalizando o videozão por aqui. Certo? Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, acenda o botão do like. Tamo junto. Se inscreve no canal. Atualiza o Grau Favela. E é marcha, rapaziada. Aquele forte abraço. Valeu, falou e fui. Tamo junto, meus parceiros. Marcha!